Fala, lindos e lindas do canal Mulher Nogueira, beleza? Bom, hoje estamos aqui com mais um vídeo, graças a Deus, graças a vocês, né? E hoje somos 36 mil inscritos, salva de palmas. Bom, hoje eu criei um projeto, hashtag fim de semana comigo, né, no qual eu vou compartilhar um pouco do meu fim de semana com vocês. Como muitos sabem, mas eu vou explicar pra quem não sabe, eu sempre dancei em prol da dança, sempre viajei vários estados, né, do Brasil para ser jurada, dançar, competir. Eu virei DJ e produtora recentemente, não tem nem quase um ano, e eu já consegui um evento fora do estado, pela Walker Entretenimento. Aliás, Walker, obrigada pela oportunidade. E eu vou compartilhar com vocês essa viagem, beleza? Por isso, inscreva-se se você não é inscrito. Se você é inscrito, ative a notificação para você receber todos os vídeos, beleza? E aquele like, né? Porque, já sabe, esse like ajuda muito pro fortalecimento do canal, galera. Então é isso, solta a vinheta. Galera, mais uma etapa aí assim cumprir. Sempre viajei, como eu falei, pra dançar, para tocar a primeira vez. E é isso aí, let's. Olha só! Eu sou a família Asha, ali na voz daquele. Bom, entramos no avião, já tivemos algumas surpresinhas aqui, né? Que tá ligado, né? Nome, viu? Não conhecia, vi agora, tô aqui olhando o Instagram dela até agora. Pelo amor de Deus, dança muito, viu? Tá ligado, né? E a outra diva ali? Mitch. Olha como ela fica. Dá um salve aí. Ela fica vidrada, mano. Tá jogando. Olha só. Tá gravando, é? Tá. O vlog dela. Oi, gente. O reencontro, né? Reencontro. Eu encontro essa menina em todo lugar, na praia, na loja, no avião. Isso aí que tá acontecendo. É o destino. É o destino. Né? É isso aí. Depois quero ver esse vídeo, hein? Vai ver. Último voo aí, chegar em Santarém, fazer aquele bailão, me despedir da Mirella e do Charles, tremenda demais, galera aí, sempre trampando aí, no mundo artístico, muito bom encontrar o pessoal aí, é isso aí, let's go, agora eu vou tirar um cochilinho, porque tô humilhada. Aí galera, depois de muito esforço, chegamos. O voo até atrasou, uma hora de atraso, mas tá ligado, né? Já dormi, já acordei. Estamos ali agora, almoçando.
fala tu. Eu gosto de mandar eu falar, essa menina. Eu tô pegando o sotaque de vocês, cara. Meu Deus, vou cair. Nossa, que legal, gente. Porra, nós somos. Que legal. Somos um gringo, né? Eu tô me sentindo aquelas meninas, só faltou a música eletrônica. Entendeu? Tô me sentindo gringo, velho, na moral. Salve, família. Peraí, a gente vai pra. Colocar o colete, né? Segurança em primeiro lugar. Isso. Né? Claro. O que você acha sobre a segurança? Mano, segurança em primeiro lugar sempre, velho. Quero viver mais. Atravessar pra prainha, né? Tá ligado? Ei, morena, nossa, aqui tu é pirada. Novinha. Tá cara. Esse pôr do sol, família. Olha a caixinha agora. Boa aí, ó. Uma caixinha. Chegamos. Aí, ó, tem um show ao vivo já ali, ó, mano. Chegamos. Não nada. Quem fica, ficou. Vai, parente, tu tá onde? Fala aí. Oi? Tu tá onde? Altar do Chão. Chama. Conhecida como ela? Oi? É conhecida como? Não sei, é como? Nossa, ela não sabe, mano. Como é que ela é conhecida? Como que é conhecida Caribe aqui? Da Amazônia. Caribe da Amazônia. Caribe do Amazonas. Isso. Chama aqui. Estamos no Amazonas aqui. Ô, sol. O sol já foi embora já, gente. Aquela nuvem tá atrapalhando o pôr do sol, né? Porque ele desce mais, não desce, é? Desce, desce. Ele bate no rio e... Goodbye. Goodbye. Mas é isso, família. Acompanha aí, mano. Blogzeira. Amanhã ainda tem campeonato. Step. Tá gravando um pouco mais aí pra vocês. Agora eu vou dar um tipo, né? Chega de gravar. A pessoa com medo de tomar banho, mano. Aí na atividade, galera, aí refrescando a mente depois de um trabalho. De um trampo! Ô trampo! Festa do caralho. Vamos apertar pra voltar, família? Tem como? Nossa, a água tá boa, hein? Nossa. E hoje vela aqui, filma. Vai, bota aí assim. Só pra não apagar, mano. Ela se afoga no rasinho, mano. Saiu para dar de novo, vai. Morreu não. Vou pegar um goró ali. Ô galera, a gente gosta do quê? Cachaça moada, eu gosto. Mamãe! Uau! Uau! Tádio! Tá! De cachaça! Por enquanto cachaça ainda é o quê, ó? Antártica. Cachaça é bom fazer o quê? Não posso fazer nada, né? Fazer o quê, mano? Vamos lá buscar uma cachaça. Vamos.
muito já em ação aqui, ó. Que música você vai lançar? Já pode ser, César, lá. A minha tá no pendrive. A música. Você vai lançar também? Vai já. Douradas, né? Vocês são feias. Mentira, agora é sério. Né? Fala aí. Fala tudo. Você que vai rachar agora, parça? Mas vai dançar assim mesmo. Uma dica, cague antes de dançar. Verdade, mano. Né? Fala aí. Vamos lá. Distraída aí. Salve família, campeão do evento aí, ó. Apresente-se. Rodrigo Colares. Colares. Oi? Rodrigo Colares. Rodrigo? É. Dança há muito tempo? Dança. Quanto tempo? 7 anos. Tá pega. Bastante tempo, hein? Já. Já ganhou quantos campeonatos? Eu? É. Sei, uns 3. Quantos? Uns 3. 3? Não, mas tô na final sempre. O que importa é na final. Na parte da tomada. O que você tem a dizer? Acho que vieram de São Paulo só pra me roubar. Tem uma coisa secreta aí, tão conspirando contra o meu favor. Pô, é isso. Por que você acha? Não é doido. Pagaram uma menina pra ganhar em São Paulo. Buscar ele. Tentou duas vezes no Brasil. Não conseguiu. Não, mas da última vez eu fiz um feito que ninguém nunca fez. Não, rapaz, pega quando é pior. Eu fiz um feito que ninguém nunca fez. Ganhei o anjo duas vezes seguida. Ninguém nunca conseguiu. Hein? Ninguém nunca conseguiu. Eu vou fazer um mural ali com uma foto, ganhei o Ângelo. Ah, mano, é foda. Sempre tem uma pedrinha no sapato, mas aí você é verdade. Não é? Sempre tem uma. Você, tipo, é o seu ponto fraco, não é, mano? Você pode ganhar de todo mundo. Aí chega aquela pessoa assim, nossa, agora eu vou ter que suar. Não, agora escuta, a gente passa 2 meses treinando pra chegar no meet. O cara treina um dia. O Ângelo de primeira. Não tem como, mano. E o cara treina um dia, né, mano? Usa tudo, cara. Treina um dia, usa tudo e me ganha. É indignação. Tem que mostrar as mulheres no vídeo, né? Senão ninguém vai assistir meu vídeo. Aqueles. Aquela. Ah, é rebola, rebola, gente. Não. Não vai mostrar isso aí, não. Oi. Tá doida. Como que ela vai? Eu pode rebolar, ó. Eu vou ficar chorando. Eu rebolar? História só. Eu não falei nada. Ah, não. Dá espaço, dá espaço. Já pegou uma flash ali. Foi? Beleza. Oi, Anjo. Vem cá, não, vem cá. Tudo bom? Tá borradona. Pega no pocket, né? Pra dar o perfil do Instagram. Aí sabe puxar um saco. É. Agora é a hora. Eu? Não. Não. Puxa só o supino, né, mano? Suspendo. Ah, a pose pode vir? É. A pose pode vir. Não, como é que. Não, ali, porra, ali. Negão, vai rir pra caralho. Vai, vai. Peraí, eu já vou lá. Já vou lá, mano. Quer assistir? Já vou lá. Ah, tô tirando a foto com a. Como está? Tá em Barra 10, tem que fazer. E aí galera, partiu São Paulo, missão cumprida, beleza? Obrigada a todos envolvidos nos dois eventos, como a Walker Entretenimento. Mas assim, o vídeo ainda não acabou, vou trazer ainda a finalização pra vocês, beleza? Então vamos acompanhar o final dessa viagem. Chego em São Paulo, vou pegar o último voo, no total vão ser 3, que eu irei estar
mentalizando, mas a melhor parte do dia. Oh. Falar com o homem de 40 mingos. É isso aí. Cheguei de viagem, né? Tomei aquela ducha, fiz aquela renovação, até porque 3 aviões é cansativo. Mas enfim, galera, aquela sensação de dever cumprido, nada melhor, não é mesmo? Só agradeço por estar compartilhando com vocês essa nova fase da minha vida. Fico muito feliz, de verdade. Aguardem, porque terá muitas novidades, tanto quanto músicas, né? Remix e vídeos, muito conteúdo pra vocês, beleza? Dê aquele like, ajuda muito pro crescimento do canal, beleza? Não se esqueça, inscreva-se se você não é inscrito e ative a notificação. É muito importante ser notificado quando sair um vídeo, ok? E é isso, galera. Até a próxima! E